vai embora. Barragem da divisa, São Francisco de Paula. A chegada é naquela direção ali, ali é na barragem mesmo, que a gente chega, é o primeiro acesso. Aí a gente deu a volta por cima e aí a gente veio com as motos até aqui, que é um lugar um pouquinho mais isolado, tranquilo. E aí a nossa varanda, a gente vai ter o lago aqui da represa. Lá atrás tem mais gente acampada e aqui embaixo também, lá do outro lado. O pessoal vem pra cá bastante pra descansar e pescar. Só que é tudo da maneira antiga, sem energia elétrica, sem água encanada, sem banheiro, tudo no improviso. Vamos ver como é que vai ficar o acampamento aqui. Agora já mudou o visual do acampamento aqui. Tem barracas armadas. O que que tá achando, Felipe? Hã? Tá bom? Tá gostando? Sim. Tá bom então. A cozinheira foi embora, abandonou a cozinha. Vamos conhecer a parte de baixo da barragem da divisa. Tá a represa. Vou conferir na cachoeira aí. Agora é hora de voltar para o acampamento, depois da cachoeira. Esse aqui vai ser o lugar do mate hoje. Mas antes disso, vamos pegar, juntar lenha para parija.
aqui nos campos de cima da serra. Nascer do sol. Conseguimos despertar nesse exato momento. Consegui dormir. E não é mentira. Naquela direção lá, uns 10 km, tem uma festa rave. E a bateção continua agora. No vídeo não vai dar pra escutar, mas o cara incomoda. Aqui é propriamente dita a barragem da divisa. Nosso acampamento está lá. Lá no meio dos eucaliptos. Ponto privilegiado aqui. Pega mais vento, mas agora, esse final de semana, a gente pegou um clima muito bom. Sem vento, nenhuma nuvem no céu. Muita gente vem aqui acampar. Vamos lá agora. 1, 2, 3 e já. Retornando para o nosso acampamento. Onde está o outro? Ainda atravessando, eu vou filmar. Mas será que ele vai voltar? Ele não vai.
Tá com medo de novo, cara? Eu não. Ah, tá. Tava com medo da perna só. Ah, tá. Tá tranquilo, então. Atravessar com o colchão. Não deixa que eu desafio. Conseguimos até se molhar. Uma parada estratégica aqui na barragem dos Blanc, que está muito mais baixo o nível do que da outra vez. Muito mais. Aquela outra vez a água estava quase passando por cima desse vertedouro. E agora está bem mais para baixo.